dividida. E cuidar um pouco mais da marcação, a gente deixou muito espaço para os meias atacantes do Noroeste. Olha o ataque do Norusca, fecha-se bem a defesa do Inter e recupera a posse. Rio Grande do Sul. Bola com o Léo. De volta o Gabriel. Lá vem o Noroeste. Treinador desde 18 anos. Esse aí é treinador por profissão e Ivandro Gramola Filho. Esse ano a taça da Copinha vai para o Palestra Itália. Abraço a todos. Falta um matador para a equipe do Noroeste, Edmauro. Falta um matador, você vê. De vida, Mané Simpatia também, em Birigui, em Piracicaba, família. Recebeu Giovani, bom jogador Giovani. Errou o lançamento. Aí o domínio de bola do Thales. Rolou bem ali no meio pro Léo. Tem o Diogo aqui pela direita pedindo. O Ellison. Foi levando, bom corte por baixo do Léo. Não emplacaram, né? Não emplacaram. O Pedro Júnior agora foi trocado com o Cruzeiro, foi emprestado. Todos os anos abrindo o futebol brasileiro, a tradicional Copa. Esses os jogos das oitavas de final. Frente, né? E o Vila Nova tenta sair jogando no toque de bola. Uhum. Quanto ao ataque do Inter, o Inter com um jogador a menos, não há outra alternativa para o técnico.